tempo perdido e não volta nunca mais. Oh,
escutando, o braço levando, sabia que eu ando, e o jeito que vai. Bom pessoal, esse foi um dia incrível que passamos lá no Sapão Society, com muita música, churrasco e futebol. Queria agradecer a todos os amigos que estavam com a gente nesse dia, ao Alexandre e ao meu pai, o Vagnão, por ter registrado as imagens pra gente. Fiquem espertos, porque no mês que vem vai ter mais um vídeo dessa festa. Curta, comente, compartilhe com seus amigos, inscreva-se no canal e viva a música universal! Olha o cavalo! É.